vocês a tag arco-íris. Nessa tag eu vou pegar as 7 cores do arco-íris e mostrar as 7 cores de esmalte que eu acho que me lembram assim e que eu gosto. De todas as cores eu vou escolher as mais bonitas pra vocês. Vamos lá? O primeiro esmalte que eu vou escolher, ele é vermelho. Ele é o tomate da Impala. Eu já fiz um post do esmalte da semana lá no blog, eu vou botar o link pra vocês. Esse esmalte ele tem um brilho muito bom e ele dura bastante tempo na unha. A segunda cor é o laranja e eu escolhi um que eu já fiz resenha, que é o picolé da Stravasa. Eu escolhi esse esmalte como o laranja porque ele é um pouquinho rosado e eu acho muito bonitinho. A terceira cor é pra ser a cor amarela. Eu escolhi o biquíni de bolinha da Impala, da coleção Anos Dourados, porque ele foi um amarelo que eu achei muito bonito. Eu gosto muito da cor dele porque ele é muito clarinho e eu não gosto muito do amarelo muito forte. A quarta cor que eu escolhi pra ser o verde é o Sereia da Impala. Eu ainda não usei esse esmalte, mas eu gostei da cor dele pelo vidro. Eu vou postar ele lá no blog pra vocês como esmalte da semana. E ele é esse daqui. Quinto esmalte, ele é da cor azul. Esse esmalte eu comprei tem pouco tempo porque eu fui fazer uma unha bem colorida e eu queria ter um azul mais claro. Então eu comprei esse esmalte aqui porque ele é barato também. Ele é o azul claro da Stravasa. Quinto esmalte que eu vou falar, ele, seguindo a sequência, é pra ser o anil do arco-íris. E ele foi a cor mais próxima que eu tenho do anil. Eu gosto muito desse esmalte, ele já tá acabando. Eu procurei dele, mas eu ainda vou esperar entrar mais a primavera e o verão pra achar esmalte mais colorido. A sétima e última cor é o violeta. E a cor que eu escolhi é o turmalina da Risqué, ele é um clássico da coleção. E eu achei ele muito bom, ele tem um brilho muito bom. O último esmalte que eu vou mostrar é um que não faz parte do arco-íris, mas é um que eu acho que é muito bom mostrar, porque ele é bem básico assim. Todo mundo tem esmalte rosa e as variações do rosa são muito usadas, tanto para maquiagem batom assim, quanto para unha e roupa. Então eu queria mostrar esse daqui, porque eu gostei, achei ele muito bonito mesmo. É o milkshake da Stravasa. Eu usei ele junto com o azul claro para fazer a unha bem colorida, junto com o azul claro e o picolé. Então eu acho que vale a pena mostrar ele para vocês, porque ele tem uma cor que eu ainda não vi em outros esmaltes. Essa foi a tag de hoje, a tag arco-íris. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do vídeo, cliquem em joinha pra mim. Não esqueçam de se inscrever no canal. Também tem o Instagram que vocês podem seguir, que é @makingunhas. Tem a página no Facebook, é Mari Making Unhas. E tem o blog, makingunhas.blogspot.com. Então é isso, um beijo, até a próxima, tchau!